Fala, tribo, belezinha? Vou fazer mais um registro aqui. Se liga, o Menzinho tá mexendo ali na fogueira. Existe um novo método aí que a gente tá testando, olha lá. Que isso, Menzinho? Açúcar? Vai botar fogo no açúcar, velho? E aí, tribo? O que será que é isso daqui, ó? Escrevam aí nos comentários. Ali pra mim parece pedaço de mandioca frita e aqui é açúcar misturado com sal, não é isso? Vamos acender o fogo com isso daqui. A gente vai filmar pra vocês verem, tá bom? Olha a mutucona. Na verdade é um amigo nosso aí. Obrigado aí, o vídeo tá saindo. Tô doido. Valeu, foi o brigadão. ataque da mutuca. Ataque da mutuca. Amigo nosso que fez esse experimento, hoje é o laboratório, mano. É legal que ele dá pra acender de boa. A gente pode colocar o fogo aqui que não vai vir na gente e tudo mais. Daqui a pouco a gente acende e mostra pra vocês. Mas deixa o like, se inscreve no canal e deixa o comentário aí. O que vocês acham que é isso daqui? Quem acertar, depois a gente vai divulgar no próximo vídeo, beleza? Isso aí, garoto. Valeu, tribo. Galera, vamos ver se vai dar certo aí o experimento. E fazendo passar vergonha. Mas eu acho que vai funcionar, mano. Ó, palha de pinheiro, galera. Isso daqui, ó, na natureza não tem igual, beleza? Na ausência de qualquer coisa, só procurar um pinheiro. Procura essas palhas aqui, ó. Aquelas redondinhas também funcionam, as bolinhas, mas essas daqui são as melhores. A gente sempre pega no caminho vindo pra cá. Jogamos em cima do cucu na móvel e trouxemos. Aí, galera, comenta aí, curte, se inscreve, compartilha com os amigos. Deixa o like maroto. Aí, Eric, o experimento lá, ó. Ó as tochas lá dentro lá, ó. Tá funcionando, cara. E ali no meio da fogueira ali, ó, eu também coloquei outra pastilha, daquelas que você me deu dura. Então ali embaixo tem a em pó e a dura dentro daquelas latinhas, uma virou. Mas não teve nenhum problema, tá funcionando bem. E aqui no meio também tem outra. Funcionou bem. Tudo bem que tá tudo seco, é verão, mas podemos dizer que é uma ideia legal. Bem legal. Ficou bem legal. Valeu, é isso aí. A gente filmou antes de fazer a fogueira também, depois você vai ver. Valeu pelo experimento, com certeza a gente vai adotar essa solução aí, mano. Depois a gente vai dividir com a galera da tribo o que é, porque todo mundo vai ficar curioso, é claro, né? Valeu, Eric, brigadão, mano. Valeu, tribo! Aí, Menzinho, o poder da tocha. Bicha poderosa mesmo, hein? Ó como é que tá lá embaixo da fogueira lá, ó. O produto tá queimando em tudo, velho. Se marcar as latinhas vão ficar só os sucrilhos. Mas funcionou bem, acendeu a fogueira rapidinho. Com menos de 15 minutos, 10 minutos ela já tava em brasa já. Funcionou muito bem. É isso aí, valeu, garoto.